A prisão do então presidente do Partido Verde em Londrina, Marcos Colli, acusado de pedofilia, deixou muitos pais em alerta. O político mantinha um perfil falso em uma rede social com fotos de meninas, algumas em poses sensuais. A internet, a gente sabe, é uma grande armadilha para criminosos que querem contatos com adolescentes. Os pais precisam ter muita atenção e informação para proteger os filhos. Algumas alternativas para evitar problemas estão disponíveis em todos os computadores. Nada do que a Júlia acessa na internet escapa aos olhos da mãe. A Bianca trabalha muito em casa, online, por isso consegue estar boa parte do tempo perto da filha de 8 anos. E mesmo quando ela está longe, dá um jeito de controlar o que a Júlia faz no computador. Ela está conectada, eu estou vendo onde ela está navegando. E fora isso, dentro de casa, quando eu retorno, eu consigo puxar todo o histórico aonde ela esteve, né, navegando e o que, que ela acessou. Então ela é sabedora também que eu tenho esse acompanhamento. E a Júlia colabora, conta para a mãe tudo o que vê na internet, principalmente o que acontece nas redes sociais. Primeira coisa que eu faço é perguntar assim para ela: mãe, você conhece esse homem? Daí ela fala assim, se ela falar que sim, eu adiciono, se não eu desclassifico ele, não tenho nada para esconder. O professor Mauro Borges dá aulas para alunos de computação e engenharia. Ele diz que há caminhos para restringir o que crianças e adolescentes acessam. Algumas ferramentas já vêm com os navegadores de internet, são simples de usar. Basta você ver em ferramentas, lá no seu dispositivo, né? Opções de internet, você vê em conteúdo, né? E aí você faz as configurações, né? Cria uma senha, tem várias opções aqui, material sexual, álcool, enfim, né? Então você tem armas, drogas, então você tem uma, você pode categorizar aquele acesso indesejado, né? Classificar, fazer uma classificação, né? E aí depois você pode, né, colocar os sites que você deseja que seu filho acesse, né, ou algum da família, né? Toda vez que for feito o acesso naquilo que está negado, ele vai ter que ter a senha. Para quem está disposto a pagar por mais segurança no mundo virtual, há programas mais avançados. Eles têm as condições, por exemplo, de você gravar conversas, né, via os sites aí que, né, de relacionamento, né, esses sites da rede social, de você tirar fotos da tela, né, daquilo que está sendo acessado. Você consegue ter registro, né, para onde, quais foram os endereços acessados. O professor lembra que sites e programas que permitem bate-papos são perigosos. É que do outro lado pode ter alguém que entende muito de computador e que ensine a criança a burlar toda a proteção. Melhor do que todas as ferramentas é uma boa conversa com os filhos. Está numa fase de formação, então é uma fase que a gente tem que ter a comunicação muito aberta dentro de casa, né? Até mesmo porque a hora que ela ficar mais velha, ela já vai entender os riscos que isso pode tá trazendo para ela, né? Bom, a gente segue neste assunto agora com o psicólogo Fernando Zanlucchi. Boa tarde, Fernando. Boa tarde. Bom, a gente mostrou aí na reportagem mais questões técnicas, né, de como fazer uma vigília, digamos assim, no que o filho está fazendo na internet. Certo. Agora, muitas crianças e adolescentes não acessam a internet em casa, acessam fora de casa, certo. Com um colega, numa lan house. E aí, como os pais podem fazer para prevenir esses tipos de crimes? Duas coisas, né? Por exemplo, antes da internet, os filhos já começam a ter vida social longe dos olhos dos pais e os pais sempre têm que ter uma vigilância, né? Aquilo que se fala sobre mudança muito de comportamento, você tem que estar sempre atento ao seu filho. Você tem que sim que vigiar, você não pode deixar o seu filho à mercê de toda essa tecnologia e muito menos incentivar, né? Como disse aquela mãe, eu vejo onde minha filha esteve. Eu achei interessante a palavra, porque quando se você dá um computador com acesso à internet para uma criança, ou mesmo um celular com acesso à internet, 3G, Wi-Fi, você está dando uma ferramenta para que ela vá para qualquer lugar no mundo e veja qualquer coisa. É muito vasto, né? E você tem que vigiar. Você não dá um carro para o seu filho de 15 anos dirigir e acha ruim se ele bater o carro, porque é sua responsabilidade, você é o responsável legal. Eu sou contra dar telefone a crianças menor de 12 anos de idade com acesso à internet. Para mim, telefone tem que ter ligar e calculadora. E se os pais não têm essas ferramentas, não têm o computador, não têm esse telefone de última geração, não dê para os filhos, é isso? Não, porque assim, por que você vai dar esse acesso para o seu filho, para o mundo, se você não vai conseguir orientá-lo? Quanto mais jovem a criança for, mais o mundo tem que passar pelo crivo dos pais. Você não pode dar um livre acesso ao mundo, ao filho, sem vigiar.
os pais são os responsáveis legais. Então, assim, tem que ter a orientação, tem que ter a responsabilização. Porque você deixar o seu filho à mercê de tudo que tem no mundo é muito perigoso e prejudicial. A gente precisa entender que celular e computador são ferramentas boas, no sentido de muito potentes. Mas a ferramenta vai depender do uso que você faz dela. Agora, a alegação desses pais é que eles não querem que os seus filhos, mesmo que eles não tenham esse acesso à internet, enfim, eles não querem que os seus filhos percam espaço, fiquem para trás, digamos assim. E aí, como lidar com isso? Em meu consultório eu vejo muito essa questão de que se o coleguinha tem um telefone de última geração, o filho fica se sentindo menor, menosprezado, e aí que a gente tem que entrar a questão dos valores, né? O que faz um aluno ou uma criança ser popular é o valor financeiro do celular que ela tem. É que nem antigamente era o tênis de marca, a calça de marca, isso sempre vai existir. Agora está muito na tecnologia. Então quem tem o telefone de... Tem crianças com 8 anos de idade com telefones que eu não tenho e de última geração e que acessam até não sei o quê. Os pais são responsáveis por isso. Para mim, quem dá um telefone como esse para uma criança pequena é a mesma coisa que der um carro para ela dirigir. Se houver dano, a responsabilidade legal e emocional é dos pais. Agora, tem muito pai que deve estar em casa preocupado. Bom, meu filho tem um smartphone, tem um computador. A partir de hoje eu jogo tudo fora, eu taco fogo, eu proíbo ou eu converso com meu filho? Não, acho que a questão é conversar, né? Eu lembro que o meu filho, na época, era pequeno, via um desenho que eu achava muito ruim, falei, você não vai ver. Aí um dia ele chegou, pai, todo mundo na escola vê. Como é que eu não vou ver? Não tenho assunto. Então, um dia eu assisti com ele e pude falar do que eu achava bom, ruim, uma visão crítica. E nas ferramentas tecnológicas, se você está disposto a gastar 2-3 mil reais numa ferramenta, por que você não gasta 2-3 horas para aprender como é que mexe nela e bloquear aquilo que não é para ser feito? Agora, e a imagem, doutor? Eu posso entrar na internet e mostrar algumas imagens de mais ousadas para uma criança, para dizer para ela, olha, assim não pode, isso não pode fazer de jeito nenhum. Mostrar o que é errado também? Até que ponto a gente pode mostrar, e para uma criança de qual idade? Então, aí depende, né? Porque às vezes você mostrar uma imagem que a criança não tem condição emocional de processar pode ser mais ruim, né? Que nem quando uma criança pequena chega pro pai e pergunta, ah, como é que eu nasci? Ah, da barriga da mãe. Ah, tá bom, obrigado. Quer dizer, ele está satisfeito com essa pergunta. Você não vai dizer o processo todo. Você vai dando as respostas cabíveis a cada momento e capacidade de processamento da criança. Mas digamos, a roupa curta demais, sim, a maquiagem exagerada, algumas coisas. Mas isso a gente não precisa nem entrar na internet para ver, né? A gente pode ver na TV, a gente pode ver em filme, a gente pode ver em novela. O que eu sempre digo e reitero é que a educação de filhos tem que ter endereço, RG e CPF, tem que ter identidade. O que eu acho certo, eu falo com meus filhos. O que eu acho errado, eu também falo. Ah, mas o vizinho, o colega, o professor, não importa, eles têm direito de ser diferente. Na minha casa, eu acredito nisso e é isso que eu vou fazer. Por quê? Porque a responsabilidade é minha. Se a responsabilidade é minha, eu tenho que me prontificar e me presenciar nessa questão da educação. Obrigado, Fernando, pela participação. Muito obrigada. Obrigada.